E eu vou colocar eles e eu vou fazer minha skincare e minha maquiagem depois. Só vou pegar o sutiã aqui. Então, gente, eu não sei se a câmera tá muito bem posicionada, por causa que eu não tô vendo. Então, vou usar a câmera de trás pra ficar com aquela qualidade um pouco melhor. Eu tenho, tipo, uma noção, assim, de como que tá, gente, mas não muito, entendeu? Então, me desculpe se não estiver muito bom. Agora eu vou fazer minha skincare antes de começar na maquiagem. Então eu começo com ácido hialurônico. Gente, eu não sei falar esse nome. Gente, eu peguei o erro. Peguei o certo. Tá quase acabando, preciso comprar um novo, mas eu amo esse sérum. Eu uso há anos e é perfeito. A minha pele é muito seca, então eu preciso passar várias coisas. Ai, eu esqueci de passar minha água antes. Eu passo essa aguinha antes só pra molhar um pouquinho no rosto. E agora eu espero secar. E agora eu vou passar esse cremezinho. Tá em um potinho, só que é um creme. É o mesmo creme dessa marca de. Da Beauty of Jessam. Ele é perfeito. Eu tô testando ele pra ver se eu quero comprar. Mas eu tô achando ele realmente muito bom. Passo bastante aqui embaixo do olho. Pra minha pele ficar bem hidratada antes de fresco. Eu não quero que minha maquiagem fique. Agora eu venho com um protetor solar. Que é esse da Beauty of Jessam coreano. E eu venho com duas negocinhas de protetor solar. Acho que é o certo, né? Todo mundo fala. A gente faz o que todo mundo fala. E, gente, passa protetor solar até o pescoço. Que é isso aqui. É protetor solar que vai. O quê? Fazer pressão na minha beleza, né? E eu sinto que protetor solar também ajuda muito nas minhas espinhas. E eu costumo. Eu usava muita espinha, como se chama? Opa, eu esqueci. Espremeu muita espinha. Então eu fico realmente com muito manchinha. Só que elas saem bem rápido com ácido azelaico e com protetor solar. Eu sinto. Bom, agora eu vou fazer a minha sobrancelha. Eu faço com um pincelzinho assim e com essa pastinha aqui da Anastasia. Aí eu só vou preenchendo a minha sobrancelha, principalmente nesse risquinho aqui da minha sobrancelha. Bom, agora eu vou passar a minha base. A base que eu uso é. A base que eu tô usando é essa daqui da L'Oréal. Mas ela é perfeita, gente. Ela tem 1% de ácido. Ácido hialurônico. Não sei como que fala em português. E nem em norueguês, e nem nenhuma língua. Mas ela é perfeita. Ela é tipo um skin tint, então não é uma base que dá muita cobertura. Mas ela te dá uma pele bem bonita. E depois do corretivo, ela fica chuchuquinha, gente. Ela fica muito bonita. Gosto. Bom. Agora eu vou passar esse corretivo da Maybelline. Meu corretivo favorito, gente, é esse daqui também da Anastasia. Só que ele tá um pouquinho escuro pra minha pele. Então eu vou passar esse da Maybelline mesmo. Eu uso esse daqui da Maybelline, gente, há anos. Anos. Por causa que. Ele é bem baratinho. E. Pra mim é o melhor. Aqui, make baratinha, gente, na Noruega, é isso daqui, entendeu? Isso daqui é drugstore make. Makeup. E é isso que é barato aqui. Bom, eu vou passar esse gelzinho aqui da NYX também. De sobrancelha. Pra sobrancelha ficar assim, penteadinha. Eu adoro passar ele por causa que. Eu sinto que ele dá uma corzinha também. Eu também vou vir com esse contorno aqui, o Understix da NYX. E eu vou. A minha cor. Fair. E depois, claro, eu venho com bronze. Só que eu gosto de passar um contorno mais acinzentado primeiro.
Agora eu vou vir com esse blushzinho da Rare Beauty. Eu tenho esses dois aqui, que meu namorado me deu. Ele comprou dois, eu queria esse ou esse, só que ele não viu a mensagem, então ele comprou os dois. Tipo, agora eu tenho um blush pra minha vida, por causa que esse daqui dura. Mas eu vou usar esse daqui, por causa que eu acho que ele fica muito, muito lindo na pele. É, e sim, eu preferia comprar esse se eu fosse comprar. E, gente, ele é perfeito. Eu passo assim com a esponjinha mesmo, eu uso tudo com a esponjinha. Mas, né? Gente, eu vou vir com esse pozinho aqui da Laura Mercier, aqui que todo mundo conhece. E outro truque novo que eu descobri, que é usar essas esponjinhas aqui, gente, custam... Eu comprei na AliExpress, foi muito baratinho. E sério, deixa a pele perfeita. Eu tenho a pele seca, só que eu passo pó só aqui. E depois do bronze eu passo aqui pra consertar o pó. Bom, gente, aqui eu peguei essas três coresinhas dessa paleta e só fiz um esfumadinho. E depois eu vou com eu faço delineador com sombra. Eu venho com essa sombra aqui mais escura. É, e eu usava um pastinho também com sobrancelha, coisinha de sobrancelha. E passo. E faço um risquinho, gente, pra cima. Agora eu vou pro bronzer. Vamos lá, né? Gente, a minha maquiagem fica assim, mas depois ela fica bonita. Bom, gente, aqui eu tive que acelerar a velocidade do vídeo, por causa que eu falei muito. Mas eu uso esse bronze aí de Butter Bronzer, esse que se chama Butter Bronzer, e eu uso dois pincéis. E eu esfumo bem, gente, por causa que eu comprei um pouquinho escuro demais. Agora eu pego o pozinho da Laura Mercier de novo com a esponjinha pra consertar o bronze. É de uma loja aqui da Noruega também, que se chama Kix. E eles vendem os produtinhos dele e esse é um produtinho que eu ganhei no Natal. E esse negócio dura 2 anos. Esse daqui quebrou esses dias, fiquei muito triste porque esse era o meu favorito. Mas fica assim. Sim, tá bem chinelado, mas tudo bem, gente. Depois ele passa. Bom, agora eu tiro daqui. E eu vou passar agora o Fix Spray pra passar o iluminador e a máscara pra ficar tudo bonitinho. E depois, às vezes, eu venho com mais corretivo pra Bright. Enfim, eu tô usando no momento esse Fix Spray aqui da Sephora. Eu sempre uso o da MAC, só que eu quis testar esse daqui por causa que eu vi... Ah, eu acho que a Bella Almada falava muito bem desse daqui. E eu tô gostando realmente muito dele. Ele é muito bom. Bom, gente, eu tive que acelerar o vídeo aqui também, mas eu só tô passando a máscara e eu passo essa daí da L'Oréal mesmo, Telescopic. E depois eu venho com o iluminador da Cookie, da Benefit, e passo no topo do nariz, no topo da boca, no topo da mandíbula e no topo, assim, da sobrancelha. Depois eu venho com o meu lip combo e é isso. Agora eu vou colocar as minhas joias e tirar o meu cabelo. Eu virei a câmera pra eu me ver de novo. Eu vou colocar esse colarzinho aqui, que é o meu combo que eu tô usando agora sempre. Ai, esqueci de passar perfume antes. Enfim, eu vou passar esse daqui da Ariana, então. Aqui eu coloquei meu anel que meu namorado me deu, meu relógio e minha pandorinha. E a minha tem esses dois brushzinhos aqui, que é esse daqui, o da Pandora normal, e esse daqui. Esse biju aqui, gente, tá no meu braço há muito tempo, então eu nem tiro, eu sempre uso argola, argola é o meu negócio, entendeu? Então eu vou colocar essas duas argolinhas aqui, pronto. Ah, ficou lindo, eu faço isso todo dia, e eu acho lindo, entendeu? Agora eu vou tirar os meus rollers, que eu não gravei pra vocês, mas eu só passei chapinha e fiz assim. Pra eles ficarem assim, entendeu? E vou tirar esse daqui também.
Bom, fica assim. Agora eu vou passar um pouquinho de óleo, bem pouquinho. Deixa eu tirar meu anel. O olhinho é só nas pontinhas, por causa que eu passo óleo nas minhas pontas 3 vezes. Gente, meu cabelo tá sem nenhum frizz. Tô chocada. Bom, ai, esqueci de passar o meu piercing. De colocar meu piercing falso. Eu só coloco assim, ó. Acho que ele fica bem fofinho, então. Bom, é isso. Agora eu vou colocar meu sapato, pegar minha bolsa e ir pra escola já. Eu não... Hoje a escola vai acabar cedo, então não preciso fazer comida nem nada. Então tudo bem. Deixa eu tirar isso aqui. Então, e eu vou pegar a minha moto e ir sozinha, por causa que sim, eu tenho moto. Bom, gente, eu acho que hoje eu vou com um look super, super básico mesmo. Eu poderia usar meu converse pra ficar tipo, né? Mas eu vou com esse aqui. Minha bolsa da escola, eu vou com uma bolsa pequenininha e com meu PC na mão. Por causa que minha bolsa da escola é... ainda não chegou. Eu até quero gravar um vídeo que tem na minha bolsa. Por isso que eu coloco tanta coisa na minha bolsa, gente. Eu levo tanta coisa pra escola. Fica bem bonitinho. Eu acho que é uma roupa boa pro primeiro dia de aula. Meu cabelo tá assim. Bem bonitinho também. Agora eu vou pegar meu capacete tá ali e já vou. Eu vou levar o meu PC, ele tá meio negociado aqui. E eu vou levar a minha bolsa da escola, que é essa daqui, no momento, mas eu tenho outra. Vou levar esses dois, eu tenho que levar esse daqui na mão, infelizmente. E eu vou também levar o meu fone, que eu lavei ele ontem. Então é pro mesmo. E eu nem sei se tá no negócio certo. Mas eles são assim. E eu vou levar eles também por causa que vai que, né? Eu acho que eu nem vou usar hoje. Só que eu vou levar. Então é isso. E esqueci de gravar. Gente, a gente tá aqui na escola agora. Olha o looks da Gats. Horrível. Os looks da... Horrível? Não, eu tô me sentindo horrível. Por quê? A gente não tá feia, mas não quero estar aqui. Por quê? Porque falta 2 anos pra gente acabar. Mas pelo menos é 1 ano a menos. Olha a garrafa dela do tamanho da minha cara. Minha cara é maior. Não, é a minha cara menor. E ó. É. Mas, Blonde. Matching. Now we are blondes. To YouTube. Idiot. Yeah. Yo. Ska du? Nej. Jag måste gå in på biblioteket. Kille på norska. Gente, agora a gente vai pegar dois livros que a gente vai pegar livro e a gente tem literalmente dois livros. A gente não faz nada na escola. Esse livro aqui e o livro de norueguês. Eu quero ver se tá funcionando. E esse aqui. Olha aí, tudo bem? Foi. Dois livros. Pronto. Tá. Agora a gente já pegou os livros, né? E a gente vai na sala escrever o nome deles. Gente, eu tô chocada com dois livros. Dois livros. Enfim. Mas a professora falou que a gente vai ter livro no computador também. Ah, se quiser os livros de própria consciência.
É aqui onde que fica os negocinhos. Eu acho que não vou pegar um. Não tem um porquê. Por causa que a gente tem. Gravar vídeo. Olha! O banheiro! Nossa, mas o nosso banheiro é feio, hein? Eu prefiro outro. Qual aquele de lá em cima? Mas a gente tem isso daqui ainda. Que negócio de calcinha. OB, absorvente. E eu queria que aquilo ali funcionasse, mas não funciona. É só pra decorar. Né? Poderia ter chapinha também. Será que não funciona? Ainda não funciona. Eu acho que a tomada, né? Então você usa a chapinha, se você quiser. Ele, tipo... Ele liga, só que ele não funciona. Ele quer ligar, entendeu? Mas ele não quer. Vamos. Ai. Agora a gente vai jogar um joguinho. Esqueci que ela espera. Agora sai. É isso que você fala. Vika, sai daí. É português pro canal. Yeah. We are playing a game. Yes. Yeah. A gente acabou. E a gente ganhou o negócio, o joguinho. A gente vai ganhar prêmio amanhã. Isso que eu for prêmio, morro. What the heck? Grava. A gente acabou já a escola. Vou colocar aqui embaixo do seu. Não. Você dá judite, cara. Cadê o seu, Juliana? Do lado tá. Aqui. Eu vou colocar do lado do seu. Essa aqui é de alguém. Aqui. Então, vou colocar aqui. Pronto. Eba! Enfim. Essa é a sala. Esse daqui vai ser. Agora eu tenho que esperar por causa que a gata não tem moto e precisa do pai dela pra dirigir. Nossa, tem tanta pessoa aqui. Cara, tá lotado mesmo. Tá lotado. Eu não posso mostrar. Esse lugar não foi feito pra acomodar. Bora ver como é que tá lá no Igratus. Negócio? Como assim, as salas? Não, como é que tá lá? Vai lá pra tu mostrar pros teus seguidores. Fazer tudo pela escola, gente. Tem muita pessoa, eu não posso mostrar. Ai, meu Deus. Eu sou uma péssima youtuber. Fico mostrando todo mundo, aí depois as pessoas veem o vídeo. Aí taca o processo. E taca o processo. Gente, não tem dinheiro, não. Ah, eu adoro esse corredor. Quero ver. Olha, eu tenho dois. Uau. Mostrar o NEC onde que a gente tem educação física. Cadê a vassoura? Minha filha tá cega, aquilo não é vassoura, não. Não. Não é uma vassoura, é um. Não, a vassoura é o quê? É um estativo. O quê? É um estativo. O negócio da bunda grande. Ai, que bonito. Tipo, as salas deles são bem bonitas. Será que pode mostrar? Por que eles têm? Ó, oh, posso mostrar uma. Tipo, as salas deles são tão lindas. Não gostou? Amei. Tchau! Ela saindo. A escola. Bom, já terminei. Agora eu vou pegar minha moto, gente. Aqui é onde fica, tipo, todas as motos. Então, esse foi o vlog que eu consegui fazer, né? Mas agora eu já terminei a escola. Vou pegar minha motinha e vou em casa. E depois eu vou pro trabalho, mas eu não vou filmar por causa que o vídeo não é só pro meu trabalho. Mas é isso, gente. Foi até que bem legalzinho hoje, a gente não fez muita coisa, a gente só conversou sobre a escola, como que vai ser o ano.
E sobre as matérias, pegou os livros e ficou conversando. Mas foi bem legalzinho. E foi rápido, mas eu espero que vocês gostem do vídeo. Eu vou pegar minha motinha. Não sei se dá pra eu filmar. Vou colocar as minhas coisas dentro. Mas é isso. Um beijo. E até o próximo vídeo. Tchau!